Muito boa noite, na poderosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, general que nunca perdeu uma batalha. Eu sou o pastor Roberto Cruvinel e este é um programa especial da Netfé, Debates com o pastor Roberto Cruvinel. Hoje, circunstancialmente, nós vamos fazer um debate que não se dá na sexta-feira. Estamos aqui nesta quarta-feira, ao vivo, para todo mundo, através desta plataforma de streaming totalmente cristã. Aliás, você precisa conhecer a netfé.tv. Netfé.tv é uma plataforma de streaming com conteúdo totalmente cristão. Ali você encontrará debates, entrevistas, programas infantis na palma da sua mão, no seu laptop, no seu smartphone ou mesmo na tela do seu computador. Netfé.tv tem conteúdos para edificação de toda a sua família, uma plataforma cristã, uma plataforma que certamente vai abençoar você. Faça a sua inscrição, netfé.tv. Hoje comigo, hoje nós vamos fazer um debate aqui todo especial. Quero que você preste bastante atenção. A Bíblia Sagrada diz, em Êxodo, capítulo 20, versículo 8: lembra-te do dia de sábado para o santificar. Olha, está escrito na palavra de Deus, na Bíblia Sagrada. É um dos mandamentos do Decálogo. E a pergunta é: o cristão deve guardar o sábado? O cristão deve guardar o sábado? Aqueles que são cristãos e que não guardam o sábado estão pecando? O sábado é condição sine qua non para a salvação? Qual é a sua opinião? O que você pensa sobre isso? E hoje, para debater comigo, dois amigos, nós temos aqui o pastor Ezequiel Gomes. Ezequiel Gomes, que é bacharel e mestre em teologia pelo Centro Universitário Adventista de São Paulo, pregador e escritor, com um livro publicado pela editora Reflexão. Ezequiel Gomes, muito boa noite. O áudio não está saindo para mim? Opa, boa Pois noite, não? desculpa. Boa noite a todos. Que honra para mim estar aqui com você, Roberto Cruvinel, também com o pastor César Cavalcante. Dois amigos e irmãos que, a despeito das nossas discordâncias, tenho muito respeito, muito carinho. E para mim é uma honra poder estar aqui batendo esse papo, sempre um pouco difícil, um pouco complicado, mas pela graça de Deus a gente vai sair daqui edificado. É muito bom tê-lo conosco nesta noite. Foi difícil arrumar um debatedor, mas, não é? Empunhando a espada daquilo que crê, o escudo daquilo que acredita, meu amigo, pastor César Cavalcante, amigo de mais de 20 anos, ele que é diretor, presidente da Faculdade Teológica Bethesda, que tem programas na Rádio Musical FM, programas, dirigiu programas em outras emissoras, que dirige diariamente o debate com diversos assuntos na Musical FM e também, não é, o programa Crescendo na Fé, que ensina, eu creio que há mais de uma década, de chofre, de forma extemporânea, respondendo perguntas dos ouvintes. Pastor César Cavalcante, que é o pastor sênior da Igreja Genuína. Seja bem-vindo, meu amigo. Paz do Senhor, boa noite. Obrigado, pastor Cruvinel. Não sei se meu áudio está chegando aí para vocês. Também, Ezequiel, bom te ver. Faz tempo que a gente não se vê, né, presencialmente. Então, pelo menos de forma online, estamos aqui. É um privilégio poder cooperar aí de alguma forma com essa programação. Bom, nós vamos aqui começar o debate. Eu vou pedir as considerações iniciais do pastor Ezequiel, porque, veja bem, nós comungamos assim muitas vezes da mesma mesa, no sentido de debater questões teológicas, mas temos divergências severas. E hoje eu estou aqui como apresentador. Eu não vou dar opinião. E aí, pastor Ezequiel, o sábado é necessário? É necessário que o cristão guarde o sábado? Isso é necessário?
Ô, Cruvinel, quanto tempo que eu tenho para responder? Só para me organizar. Você tem 2 minutos introdutórios. Fechou. Beleza. Bom, a discussão da guarda do sábado é uma discussão ampla. Sumiu seu nome. Vamos lá, de novo, voltando. Bom, toda a teologia da guarda do sábado, ela remonta ao texto bíblico desde a criação do mundo, quando Deus cria o mundo em 6 dias e descansa no sétimo, e ali já existe um pouco da ideia de que Deus abençoa este dia, o que tem por implicação separar este dia em comparação com os demais. Quando chega em Êxodo capítulo 16, mesmo antes da concessão dos 10 mandamentos e da primeira aliança, ali já existe uma ideia de que deveria se guardar o sábado no contexto do maná, mesmo antes da concessão dos 10 mandamentos. Depois, nos 10 mandamentos, ali o sábado está presente. Você tem nos livros históricos e proféticos uma ampla discussão sobre essas coisas em Isaías, em Jeremias, no livro de Ezequiel, onde Israel, quando era infiel à guarda do sábado, Deus chamava atenção. Isaías 56 tem um texto muito interessante, que os gentios deveriam abraçar a aliança e também guardar o sábado. E depois tudo isso vai desembocar na discussão do Novo Testamento, quando Jesus ele provoca bastante discussões a respeito da guarda do sábado, em função dos milagres que fez e tudo mais. E depois Jesus deu uma instrução muito interessante, né, para que os discípulos orassem para que a fuga da queda de Jerusalém não se desse no sábado. É uma preocupação interessante. Lucas 23 coloca as mulheres que foram ao sepulcro de Jesus guardando o sábado conforme o mandamento. E a grande discussão mesmo tem que ver com o livro de Atos e as cartas de Paulo e o Apocalipse, se isso realmente é necessário, não é, a relação entre gentios e judeus dentro da igreja. Então, esse é um panorama geral e amplo, e eu vou defender que a partir do panorama bíblico amplo, o cristão sim deveria guardar o sábado. Bom, então, pastor Ezequiel diz que o cristão deve guardar o sábado. Pastor César Cavalcante, o senhor tem 2 minutos, fica à vontade. Bom, em primeiro lugar, em Colossenses 2,16, está escrito que, textualmente, é o seguinte: ninguém vos julgue pelo comer, pelo beber, por causa dos dias de festa, ou pelas luas novas, ou pelos sábados. Então, em primeiro ponto, o cristão não deve ser julgado por guardar ou não o sábado. De fato, a guarda do sábado, de qualquer outro dia, é uma questão de foro íntimo no Novo Testamento. Aos romanos, o apóstolo Paulo escreve, no capítulo 14, dizendo que alguns cristãos faziam diferença de um dia para outro dia, mas outros cristãos julgavam como iguais todos os dias, e mesmo assim Deus os recebe como seu. Então, eu concordo com algumas coisas que o pastor Ezequiel Gomes diz. Ele é muito perspicaz, se me permite, quando cita alguns textos de forma truncada. Por exemplo, ele diz lá que no Isaías está dizendo que os gentios que ali uma espécie de conselho, que os gentios também deveriam abraçar a aliança, também guardar o sábado. Isso não é verdade. Ali está dizendo que os gentios que quiserem se submeter à aliança de Abraão deveriam se submeter também à circuncisão, deveriam também se submeter à guarda do sábado e aos mandamentos mosaicos, à lei de Moisés, às regras judaicas, né? Mas isso se o gentio quisesse, se o dono da casa aceitasse, o gentio que está com você e tal, tal, tudo mais. Então, a guarda do sábado, desde o Gênesis, é uma forçação. Quando ele diz, o mundo foi criado em 6 dias, no sétimo, né? Ele deve conhecer bem o versículo 2 de Gênesis, capítulo 2. A Bíblia diz que Deus, na verdade, terminou a sua obra no sétimo dia, estando dentro do sétimo dia. Então, Deus também trabalhou no sábado. E lá em em João, capítulo 5, na cura daquele paralítico em Betesda, era um sábado e Jesus Cristo, em pleno sábado, disse: meu pai está trabalhando agora. E eu também estou trabalhando. Então, a guarda do sábado para o cristão é uma questão de foro íntimo. E não, quer dizer, pode guardar e está tudo bem, mas não é necessário para a salvação. E eu acho que nesse debate o pastor Ezequiel vai também entender e defender que não é necessário para a salvação. Vamos em frente. O tema é o seguinte:
O cristão deve guardar o sábado. Se deve guardar o sábado, se ele não guardar, ele estaria em pecado. O salário do pecado é a morte. E aí, pastor Ezequiel, como fazemos com essa conclusão minha? E aí o senhor fala e o pastor César comenta. Quantos minutos? Fica tranquilo, vai, 2 minutos. Nós temos uma certa... Ezequiel, se você não achar ruim, a gente pode fazer um esquema de bate-papo aqui. Às vezes eu não vou precisar de 2 minutos, às vezes você não vai precisar. Às vezes eu vou precisar um pouquinho mais, às vezes você vai precisar um pouquinho mais, mas dentro do contexto, acho que nós dois somos amigos educados, acho que dá para... Se o pastor Cruvinel entender, ele pode decidir que é tantos minutos para cada um. Não, tudo bem, eu estou deixando, eu quero que vocês concluam a linha de raciocínio. Tá, perfeito. Mas você entendeu a minha colocação? Entendi. Você entendeu? Porque eu tento assim, o cristão deve guardar o sábado, o senhor defende que sim, se não guarda é pecado, se é pecado pode gerar condenação, e aí? Perfeito. O que acontece? A relação da guarda do sábado com o conceito de pecado e com a experiência da salvação é uma discussão enorme, né? Pensa da seguinte forma, dentro da minha visão, a gente deve tratar o sábado da mesma forma como a gente trata todos os demais 10 mandamentos. Então, o que acontece? Transgredir qualquer um desses mandamentos é pecado, o salário do pecado é a morte, entretanto, Jesus morre a nossa morte. E em Cristo há perdão de todo o pecado, menos do pecado contra o Espírito Santo. Então, na experiência do perdão, existe perdão para quem transgride o sábado, como existe perdão para quem transgride qualquer outro dos 10 mandamentos. Todavia, se uma pessoa decidir e prefere a transgressão de um dos 10 mandamentos, seja o sábado ou qualquer outro, acima da graça de Deus que quer lhe perdoar e restaurar e lhe tornar fiel, e a pessoa vai tão longe a ponto de pecar contra o Espírito Santo nesse pecado, aí ela perde sim a salvação. Mas aí não é um problema mero assim de não guardou o sábado, vai se perder. Pecou contra o Espírito Santo na questão de ser infiel à lei de Deus até a última instância, e aí se perde sim a salvação. E aí, pastor, comenta, pastor César. Não, em primeiro lugar, a gente tem que entender qual é o caráter do decálogo, né? O decálogo é o código fonte para tantos outros mandamentos que vão vir depois, vocês sabem, 600 e tantos mandamentos, e o que eu estou chamando de código fonte é a matriz, né? E desses 10 mandamentos descendem tantos outros. E esses 10 mandamentos, a entrega desses 10 mandamentos, celebra a aliança entre Deus e um povo. E esse povo não é o mundo inteiro. Esse povo é o povo de Israel, e esse povo, que ainda nem se chamava Israel, né, ali naquele contexto, os hebreus, eles vão funcionar de alguma forma como um protótipo de relacionamento entre Deus e um povo para que outras pessoas atentem sobre como é que Deus lida com Israel e tal. Mas todo, desde a entrega da lei, desde antes de entrega de lei e tudo mais, existe todo um contexto cristocêntrico, ou seja, os 10 mandamentos, eles apontam para a incapacidade do homem. Por exemplo, eu estou falando aqui com 2 pastores tarimbados no Evangelho. Ezequiel, você já teve outros deuses diante de você? Porque esse é o primeiro mandamento. Talvez eu tenha tido, não tenho mais. Não, talvez não. A pergunta é, você já teve? Já. Professor Cruvinel, você já teve outros deuses diante de você? Você já respeitou uma imagem de escultura? Você já tomou o nome do Senhor em vão? Você já trabalhou num dia de sábado? Você já desobedeceu teu pai ou tua mãe? Veja que esses mandamentos são mandamentos que nos doutrinam ao nível da santidade de Deus. Num nível que a Bíblia diz que a lei não salvou ninguém. A lei não salvou ninguém. Se a lei não salvou ninguém, quer dizer que se ninguém da humanidade inteira consegue sair ileso dessas 10 regras de Deus, significa que ela tem um caráter. E qual é o caráter? Apontar para alguma coisa, um verdadeiro salvador. Eu sou tão impotente, nós aqui somos tão impotentes, que não conseguimos obedecer 10 regras. Então nós precisamos de um salvador. O caráter do sábado dentro dos 10 mandamentos, ele aponta para o verdadeiro descanso,
Nós não descansamos em um dia, pastor Ezequiel. Nós descansamos em uma pessoa. E essa pessoa é o Senhor Jesus Cristo. Concordo. Eu quero, dentro do que o pastor Ezequiel falou aqui, não é? Não, nós não temos um roteiro específico, mas o pastor Ezequiel, salvo engano, pastor Ezequiel, se eu estiver enganado, o senhor pode interromper. O irmão falou que o sábado pode ser transgredido. Se transgredir o sábado, é pecado. Então, se eu estiver errado, o senhor concorda com isso? O senhor concorda? Sim. Conforme, claro, concordo 100%. Então, concordo com o César também, de que os 10 mandamentos revelam os nossos pecados, sem dúvida. Então, eu vou começar com o pastor César dessa feita. Não, vou começar com o senhor mesmo, porque como o senhor fez a colocação, como explicar o seguinte texto, pastor Ezequiel? João 5,18. Por isso, pois os judeus ainda mais procuravam matá-lo, porque não somente violava o sábado, mas também dizia que Deus era seu próprio pai, fazendo-se igual a Deus. O Evangelho de João mostra, no capítulo 5, versículo 18, que Jesus violava o sábado. E o Senhor diz que a transgressão do sábado é pecado. Então, isso quer dizer que Jesus pecou? Como desmanchar isso aqui? Vamos lá. Perfeito. Bom, primeiro, quem define a transgressão da lei de Deus como pecado é a própria Bíblia, o próprio Novo Testamento, etc. Né? Não é uma conclusão minha. Né? 1 João 3,4, por exemplo, a transgressão da lei é o pecado. Todo aquele que peca transgride a lei. Então, se de fato Jesus tivesse transgredido o sábado, sim, ele seria um pecador. E conforme ele nasceu debaixo da lei, conforme Gálatas capítulo 4, ele, Jesus Cristo, jamais poderia ter pecado. O que acontece ali é que, de fato, os judeus consideravam a transgressão das tradições rabínicas judaicas como uma transgressão da lei de Deus. Então, Jesus ele não respeitava inúmeras tradições que haviam em torno da guarda do sábado, não poder carregar a cama, até aquele monte de regras, né, que os rabinos criaram para fazer a cerca em torno da lei. E, ao quebrar essas tradições, ele era acusado de quebrar a própria lei. Mas Jesus quebrou a tradição dos homens e não a própria lei de Deus. Aliás, em João 10, só para terminar, João 10 não, né? João capítulo 15, verso 10, Jesus falou, eu tenho guardado os mandamentos do meu pai. Então, inclusive, se resguardando de qualquer acusação de ter tido pecado. E aí, pastor César, ainda nessa mesma pergunta, mais um texto aqui para vocês analisarem. João 9,16, por isso alguns dos fariseus diziam, esse homem não é de Deus, porque não guarda o sábado. Eles consideravam que Jesus não guardava o sábado. E aí o pastor Ezequiel está dizendo que o próprio Jesus disse que guardava os mandamentos de Deus. Isso inclui, sabe como é que é isso? Bom, eu estou aqui cheio de dedos, porque eu gosto muito do Ezequiel. Acho que é uma pessoa muito legal para a gente falar e tal, tudo mais, mas eu preciso ser um pouquinho contundente aqui. Ele disse que o sábado que Jesus quebrou é o sábado dos religiosos, e não o sábado da Bíblia. Faz sentido isso que eu estou te falando? É isso que eu entendi, Ezequiel? Sim, perfeito. Ok. Então eu vou te responder essa sua definição com uma pergunta. É possível quebrar a lei do sábado? Quebrar o sábado mesmo? Quebrar, não guardar o sábado, não cumprir a regra. É possível quebrar o sábado e ficar sem culpa? Sim, é possível. Bom, o Ezequiel está respondendo que é possível, muito embora ele não faz isso e não aconselha que você faz isso, porque ele conhece o texto bíblico que eu vou citar na sequência. Claro. E o texto que eu vou citar na sequência é Jesus Cristo, lá em Mateus capítulo 12, dizendo o seguinte, vocês não leram, agora não é uma interpretação do Ezequiel, da igreja adventista, para dizer o seguinte, esse sábado que ele quebrou é o sábado dos religiosos. Não, agora é Jesus Cristo, Ezequiel, que está dizendo o seguinte, Mateus 12, 5, vocês não leram na lei que aos sábados, os sacerdotes dentro do templo violam a lei do sábado e ficam sem culpa. Ou seja, para os adventistas, pastor Cruvinel e o pessoal que estiver assistindo a gente, os adventistas, eles dividem, graças à sua profetisa, a lei em duas partes, que a Bíblia não faz essa distinção em lugar nenhum. Eles dividem entre lei moral e lei cerimonial.
Eu inclusive admito que muitas coisas lá do Decálogo, não, do Antigo Testamento, tem a ver com regras dietéticas e tal, tudo mais. Mas voltamos aqui ao tema. Os sacerdotes, dentro da divisão adventista, realizam no templo coisas cerimoniais, certo? Oblações, sacrifício, tal, tudo mais. Holocausto, tudo mais. E Jesus Cristo disse que no sábado, esse pessoal viola uma lei que, segundo os adventistas, é moral, que é o próprio sábado, realizando trabalhos de menor importância ou de cunho cerimonial, conforme a divisão adventista, o pessoal que separou as leis em duas etapas. Né? Sendo assim, para Jesus Cristo, também o sábado era quebrado. E sem problema algum. Sem problema algum. Quem está dizendo isso agora não é uma interpretação minha ou do Ezequiel sobre... Não, é o sábado que eles quebraram, não era o sábado bíblico, mas... Não, aqui está o pessoal quebrando o sábado bíblico, ficando sem culpa, e para Jesus está tudo bem. Se é uma questão de vida ou morte espiritual, conforme dizem os adventistas, Jesus não podia ter dito isso, nem mesmo hipoteticamente. E para fechar esse meu argumento, fica para você essa pergunta, de qual sábado Jesus está falando agora e por que ele não condenou esse pessoal? Excelente. Pastor Ezequiel, só um minuto, só responde agora, só para eu saudar a audiência. Eu quero agradecer todos os nossos teleinternautas que estão nos assistindo na China, nos Estados Unidos, embora tenhamos agora na Netflix 5 cultos sendo transmitidos ao vivo, nós estamos sendo assistidos em São Paulo, Fortaleza, Belo Horizonte, João Pessoa, na cidade de Lorena, Jundiaí, Porto Alegre, Rio das Pedras, Aracaju e Campinas. A minha gratidão a todos vocês. Esse debate está muito fácil de conduzir, porque os dois debatedores são extremamente educados, um está com uma garrafa de água, outro com uma de suco, mas está tudo certo. E aí, pastor Ezequiel, essa pergunta, depois vou fazer um merchan aí do pessoal, né? Essa pergunta é muito interessante. Essa pergunta aqui, e corrobora com esses dois textos que eu coloquei aqui, não é? Perfeito. Sua visão disso. Vamos lá. Primeiro de tudo, César, eu te agradeço muito a educação e o respeito do lado de cá para com você é o mesmo. E eu acho muito bom a gente poder ser contundente e ao mesmo tempo entender que não há ataque pessoal em nenhum argumento, está tudo certo, tá? Então vamos lá. O que acontece? Quando a gente fala, por exemplo, do trabalho de Deus no sábado, do trabalho dos sacerdotes no sábado, do trabalho de Jesus no sábado, e da relação entre lei cerimonial e lei moral, a gente está falando de milhões de coisas muito importantes. Vou tentar resumir aqui. Na própria natureza de Deus, Deus não pode deixar de sustentar o universo por um segundo, muito menos a cada sábado, mas a cada sábado o universo ia entrar em colapso e não ia existir. O Filho de Deus, claro, ele segue o exemplo do Pai, e ele faz o trabalho de misericórdia, de graça, de salvação, ele prega, ele visita, ele faz milagre, ele cura, fazendo o trabalho da salvação. E os sacerdotes hebreus, eles, de alguma maneira, também faziam algo desse tipo, instituído por Deus como realmente a obra da salvação. Então, o que eles faziam, no caso, lá no culto do templo em Jerusalém? Eles mediavam a experiência da salvação dos pecadores. Eles ofereciam sacrifício, oblações, aquelas coisas como um todo. A divisão que o adventista faz, e não é só o adventista que faz, entre lei moral e lei cerimonial, ela tem, às vezes, numa aplicação popular, essa ideia de que a lei moral é a que importa e a lei cerimonial ela é desimportante. Mas isso também não é verdade. Veja, por exemplo, a lei moral... Você ainda tinha o culto do sacrifício para você poder adquirir o perdão do seu pecado. Nesse aspecto, a lei cerimonial é mais importante do que a lei moral. Agora, quem pecava contra a lei cerimonial e profanava o culto e fosse lá e oferecesse um porco no altar, você nem tinha perdão desse pecado, não tinha um sacrifício para mediar a pessoa que cometesse um pecado contra essa lei cerimonial, por exemplo, você só podia oferecer animais limpos lá, por exemplo. Então, nesse aspecto, toda lei moral ela pode ser perdoada, a sua transgressão, pelo que acontece no culto.
Agora, o que se você profanar o culto, você não tem perdão. E o que, que isso significa para nós que entendemos como adventistas cristãos? Que toda a transgressão... Pois é, que onde está esse texto que quem profanar o culto não tem perdão? Onde está escrito isso aí? Como que funciona isso, César? Em vários aspectos... Não, eu sei como funciona. É que você está dizendo que quem oferecesse, por exemplo, um porco não tem mais perdão. Qual que é o texto? Então, o texto é exatamente o texto, e não estou dizendo que esse é um texto bíblico, tá? Eu estou dizendo que esse princípio é um princípio, sim, bíblico, onde existia pecado sem perdão para quem profanava o culto. Não vou mostrar para você nesse momento, mas posso mostrar em outro momento, tá? Certo, aqui, tem... Não, tem que ser outro momento mesmo, porque não tem esse texto, vocês sabem que não tem esse texto. Veja bem, eu não estou dizendo que tem um texto dizendo que quem profana o culto não tem perdão, mas estou dizendo que existem vários textos que têm esse princípio atrás dele, entendeu? Pergunto, pastor, agora eu fiquei curioso. Agora já é um princípio. Pastor Ezequiel, existem, então deixa eu só entender, pastor César, pastor Ezequiel, não é? Que aí o pastor César vai dar a tréplica, depois vou pedir para o pastor Ezequiel fazer uma pergunta ao pastor César, porque o pastor César fez a pergunta ao pastor Ezequiel. Agora... me deixou curioso, o senhor está depreendendo, o senhor está, pastor Ezequiel, chegando à conclusão baseado, dizendo que não tem perdão quem profana o culto, mas não tem um texto, mas quais textos que juntando dão esse entendimento? Está fácil? Se não, tudo bem, se não tiver fácil agora, a gente... Não, não está fácil, não. Mas não é também assim, não é difícil. Eu tenho alguns textos em Levítico, tem alguns textos no livro de Isaías, mas aqui fácil não é fácil agora, não. Mas vai falando aí que eu vou procurando aqui. Réplica do pastor César, vai lá. Depois do pastor Ezequiel, o senhor tem a pergunta, tá? Tá, beleza. Vai lá. Veja. O pastor Ezequiel vai procurar um texto que não vai achar, e ele sabe que ele não vai achar esse texto. Porque esse não é um texto, isso é uma afirmação teológica, um entendimento teológico do adventista, entende? Então, essa fala, ela é resultado de um entendimento teológico, não tem um texto. Quer dizer, se o judeu oferecer um porco, ele pode ter salvação? Pode, ele pode ter salvação, como? Se arrependendo e tal, tudo mais. Existe um pecado que não tem perdão. Mas por que esse entendimento teológico? Só um minutinho, por que esse entendimento teológico? Porque eu fiz uma pergunta agora falando o seguinte: é possível quebrar a lei do sábado sem ter culpa? Aí, para ele, essa pergunta é uma pergunta boba, mas é uma pergunta que não tem saída para o adventista. Por quê? Porque ele vai ter que agora elevar o cargo do sacerdote num nível transcendental para que ele possa, para que faça sentido ele quebrar o sábado enquanto oferece sacrifício. Na verdade, o pastor Ezequiel sabe que o ofício do sacerdote, não somente sacerdote, mas os levitas e tal, enfim, o ofício sacerdotal, ele é colocado pela Ellen White como um serviço cerimonial. Está dentro lá das oblações, do sacrifício, tal, tal, tal. É tudo cerimonial, são todas cerimônias. E essas cerimônias, elas apontam para Cristo, assim como o sábado aponta para Cristo. Então, no dia do sábado, que para o adventista é um dia mais especial que os outros, o camarada quebra esse dia para quê? Para trabalhar. Porque o que o sacerdote faz? Ele faz sacrifício. Qual é o trabalho do sacerdote? Fazer sacrifício. Então agora ele tem que arrumar textos onde esse serviço é extremamente elevado, não sei o quê, mas não vai ter esse texto. O comentário que eu queria fazer, inclusive para os dois teólogos: toda convicção teológica ou toda fórmula teológica deriva-se de textos, ainda que a interpretação, na opinião de alguém, esteja errada. Então, essa é a questão, entendeu? Vamos supor, o calvinismo se deriva de texto tal, texto tal, texto tal. Arminianismo, texto tal. E eu achei interessante essa convicção teológica, ela tem que ter alguns textos. O pastor, depois, por favor, se puder, nos apresente. O senhor quer fazer a sua pergunta agora? Não, eu posso apresentar. Não, eu posso apresentar já algumas coisas para vocês entenderem mais ou menos qual é o princípio por detrás desse tipo de coisa. Vamos lá, por exemplo, tá Levítico, Levítico capítulo 7, tá? Verso de número 25. Diz a Bíblia aqui:
Qualquer que comer a gordura do animal, do qual trouxer ao Senhor por oferta queimada, será eliminado do seu povo. Ou seja, um cara que não cumprir as especificações do sacrifício, dentro do contexto do culto, ele não poderia se arrepender futuramente, como o princípio do que o pastor Paulo César coloca. É o contrário. Se você profanar o culto nos termos aqui de Levítico 7, verso 25, você é eliminado, você pecou contra o Espírito Santo. Tem que, mas aí tem que te avisar, eu concordo, mas aí tem que te avisar aí que esse texto não é para sacerdote. Não, tudo bem, mas eu tô ilustrando o princípio a partir da Bíblia, tá? Então, por exemplo... Ó, que não resolve o problema de Mateus 12, varão. Mas tudo bem, segue aí. Vamos com calma. Ó, vamos lá, Levítico 17. Se o homem imputar culpa de sangue, derramar culpa de sangue à porta da tenda da congregação como oferta ao Senhor, vai ser eliminado do meio do seu povo, etc. Existem vários textos assim. E eu concordo contigo, César, que é o seguinte. Esse entendimento de que a lei cerimonial, ela é extremamente elevada e simboliza a obra da salvação. E se você pecar contra ela, você não tem perdão. É um princípio teológico, obviamente, não é um texto, né? E a ideia, basicamente, tem por implicação o seguinte. Se a gente tem Cristo, vamos dizer assim, nós temos perdão dos pecados contra a lei moral. Concorda comigo? Então, por exemplo, se um dia na minha vida eu transgredi o sábado, eu adulterei, eu roubei, eu menti, eu fiz qualquer coisa errada. Em Cristo eu tenho perdão desse pecado. Legal. E se eu negar a Cristo? Eu não tenho perdão desse pecado. Certo? Então o que a gente entende? Que todo o ritual do santuário funcionava da mesma forma na antiga aliança. Você tem o perdão do pecado no sacrifício, mas se você profana o sacrifício, você não tem perdão do pecado. Então, diante disso, o que a gente entende? Que o sacerdote, ele fazia o trabalho de Deus, o trabalho de Cristo. E esse trabalho, ele é permitido no sábado. O que não é permitido no sábado é o trabalho do homem, para o homem, pelo homem, para o homem. Agora, o trabalho que Deus designou o homem que o homem fizesse, esse trabalho tem que ser feito. E esse trabalho tem que ser feito no sábado, é feito no sábado, tanto que o pastor adventista trabalha no sábado. Por exemplo. Etc. Entendeu? E aí, pastor? Bom, eu acho que ficou claro. Vamos para frente aí, pastor Cruvirão. Não, agora o pastor... Isso. Perfeito. Para mim está muito fácil aqui hoje. O pastor Cruvirão está falando, mas não estou ouvindo nada. Oi? Estou ouvindo. Vocês estão me ouvindo? Sim. Acho que o microfone do pastor Cruvirão está fechado. Agora sim. Não. Eu estava ouvindo. Você estava ouvindo agora? Tô. Está me ouvindo? Então, pastor Ezequiel, pode mandar a pergunta aí. Para mim está muito fácil aqui hoje. Tranquilo. Eu queria que você comentasse, César, o texto que eu falei lá no debate com o tribunal sobre Tiago, capítulo 2, versos 10 a 12. Ali a empresa. Mas eu vou pedir para você repetir. Eu vou pedir para você repetir o texto e o argumento, porque eu não vi o debate. Não, de boa. Lá no debate que eu fiz com o pastor Paulo, junto com o Cruvinel, a gente falou de Tiago capítulo 2, versos 10 a 12, que fala assim: qualquer que guarda toda a lei, mas tropeça em um só ponto, se torna culpado de todos, porquanto aquele que disse não adulterarás, também ordenou não matarás, se você adultera, não adultera, porém mata, vem a ser transgressor da lei, e você deve falar e agir de tal maneira como quem vai ser julgado pela lei da liberdade. Então a implicação que eu enxergo nesse texto é que você não pode transgredir nenhum dos 10 mandamentos. Aí, nesse caso, você teria também que guardar o sábado. Seu entendimento é diferente? Como é que você entende aí, Tiago, capítulo 2, versos 10 a 12? Bom, o decálogo, ele tem um caráter, eu acho que você também já concordou, ele tem um caráter educacional, ele tem um caráter didático. E o caráter, a lei, se o caráter é didático, eu estou falando para quem chegou agora, por exemplo, por que que o caráter é didático? Porque ninguém consegue guardar, ninguém sai ileso dos 10 mandamentos. Ninguém consegue guardar os 10 mandamentos, sabe? Viver plenamente. Vamos dizer que a pessoa tem, ela vai viver só 20 anos de vida. Se ela viver 20 anos de vida, e todos nós aqui temos mais que o dobro disso, se ela viver 20 anos,
ela vai quebrar ou todos ou quase todos os mandamentos, ela vai quebrar esses mandamentos algumas vezes por dia, algumas vezes por semana, enfim, não vai funcionar. Então, essa realidade de que ninguém consegue guardar os 10 mandamentos, transforma a lei numa questão educacional e não exatamente funcional. Eu não estou dizendo que a pessoa tem que adulterar, tem que odiar o pai e a mãe. Então, não. Eu estou dizendo que se Deus fez uma lei com 10 regrinhas que ninguém consegue guardar, e o senhor concorda comigo, que ninguém consegue guardar, porque se eu perguntar para você assim, ó, o irmão guarda o sábado do jeito que a Bíblia manda? Não. Qual a sua resposta? Não. Não. Então você quer que todo mundo faça uma coisa que nem você faz. Então veja, se a lei tem esse caráter didático, então... Por que a lei tem esse caráter didático? Porque a lei em si nunca teve poder para transformar. Veja o que o apóstolo Paulo diz a respeito da serventia da lei em Romanos 7:7. Ele diz assim, ó, que diremos, pois? A lei é pecado? De modo nenhum. Mas eu não teria conhecido pecados senão por intermédio da lei. Pois eu nunca teria conhecido a cobiça se a lei não dissesse não cobiçarás. Dessa forma, fica claro que o caráter da lei é didático. Deus não deixou a lei esperando que alguém cumprisse na sua totalidade. Porque ele é sábio, ele sabe tudo, ele é onisciente. Mas, então, se Deus deixou a lei sabendo que ninguém ia conseguir cumprir, por que existe a lei? A lei veio para demonstrar o caráter ilibado de Deus a partir dessa experiência de ninguém conseguir vencer esses 10 mandamentos, revelar em mim, em você, em todo mundo que está ouvindo, a verdade, que nós precisamos, na verdade, de ajuda. Se você ler o texto que você está perguntando para mim lá de Tiago 2, se alguém consegue guardar todos os mandamentos, mas transgredir um só, e ele nem tá, o texto lá nem é o decálogo não aparece ali, mas os mandamentos de Deus, e transgredir um, é culpado de todos, ou seja, todos nós precisamos de um Salvador. É isso que está escrito no texto de Tiago, não somente de Tiago, mas essa é a mensagem do Evangelho. A lei, pessoal, nunca aperfeiçoou ninguém. E quem disse isso? O autor aos Hebreus, capítulo 7, versículo 19. Diz assim, textualmente, pois a lei nunca aperfeiçoou coisa alguma, e por outro lado se introduz esperança superior através da qual chegamos a Deus. Eu repito, Hebreus 7:19. A lei nunca aperfeiçoou coisa alguma. E por outro lado, quer dizer, ao contrário disso, se introduz esperança superior através da qual chegamos a Deus. Para que serve a lei? Para apontar o quanto eu e você somos pecadores. Romanos 3:20. Visto que ninguém será justificado diante de Deus por obras da lei. Em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. É para isso que vem a lei. Tiago diz, se alguém transgredir um, é culpado de todos. Eu perguntei, você guarda o sábado? Ele falou, não. Do jeito da Bíblia? Não. Então você também transgrediu. Ou seja, eu, você, estamos todo mundo no mesmo barco, porque a lei de Deus tem esse caráter didático de dizer assim, você precisa é de Cristo, você precisa é do Salvador. Sim, e assim, ó, só bom, me permite, César. Fica à vontade, porque o pastor César foi bem extenso aí. César, eu concordo em gênero e número e grau com você. A única discordância nesses aspectos é o seguinte, a questão didática de nos revelar pecadores não é a única função a qual a Bíblia aponta na concessão da lei, por exemplo. Êxodo 20, verso 20, já diz uma história um pouco diferente. Olha só. Respondeu Moisés ao povo, não temais, porque Deus veio vos provar, e para que seu temor esteja diante de vós, a fim de que não pequeis. Um dos aspectos também da lei de Deus, que ela nos é dada, não somente para servir como ilustração da nossa incapacidade, das nossas transgressões, mas também para que a gente não transgrida. Então, por exemplo, qual que é a minha dificuldade com a tua argumentação, César? Se o adúltero, o ladrão, o assassino, quiser usar a mesma argumentação para justificar alguma transgressão. Então, por exemplo, eu concordo que ninguém tem sexualidade perfeita, ninguém tem honestidade perfeita, ninguém guarda o sábado de forma perfeita. Mas isso não pode ser uma desculpa para poder transgredir aquilo que não se faz perfeitamente. Porque senão você já nem consegue mais
vamos pensar assim, falar contra um pecado moral, contra os 10 mandamentos. O cara é um ladrão, mas ninguém é perfeito mesmo, então tá tudo bem, mas ele acredita em Cristo, tá tudo bem. Acho que esse é um pouco do problema. E a gente aplica essa mesma lógica à guarda do sábado, que é uma coisa que a maioria dos evangélicos não faz. Mas fora esse aspecto, César, eu concordo 100% com você. Nós não somos perfeitos, adventista não é melhor do que quem não é adventista, nenhum de nós guarda o sábado como deveria, ou tem a sexualidade como deveria, ou tem a verdade como deveria, ou tem tudo como deveria. Mas isso não pode ser uma desculpa, ou não é, não estou dizendo que vocês usam como desculpa, mas isso não deve ser uma justificativa para uma transgressão de qualquer dos 10 mandamentos. Você concorda comigo nesse aspecto? Pastor César, não, não sim. Concordo, não concordo. Bom, vai lá. Posso falar? É o seguinte, eu vou te explicar porque eu não concordo. Pode falar, pastor Curvina, pode falar. Não, tá certo, pode continuar, pastor César, pode continuar, deu tempo de você tomar o seu suco gelado, que eu vi que tem gelo, porque eu vi a pessoa que o pastor Ezequiel compara adultério à guarda do sábado, mas a Bíblia não diz. Claro, que claro. Os não guardadores de sábado não entraram no reino. Ele não diz, a Bíblia não diz isso. Mas ele tem que. Então, mas é que o pastor Ezequiel Gomes, como bom adventista, como mundo figurino, você está entendendo? Ele entende que a guarda do sábado é um pecado moral, né? Um pecado de ordem moral contra Deus. E aí está no mesmo nível do adultério. Na vida real, os adventistas entendem o sábado acima, inclusive. Mas é um outro assunto. Vamos lá, porque eu não concordo com isso. É difícil para um legalista lidar com o assunto da graça. É difícil para um legalista. Então, eu percebi todo o cuidado do pastor Ezequiel ao dizer que eu não estava dizendo com o que eu disse que a pessoa está livre para cometer o que quiser, até porque eu não disse isso, e eu percebi todo o cuidado. Obrigado por esse cuidado, porque não é isso que não foi isso que eu afirmei mesmo. Agora, essa é a realidade, pastor. Aí você vai dizer assim, não, pastor, mas isso vai dizer, então, que se é desse jeito, então pode ser que eu esteja meio que incentivando, né, e tal, passando um pano em cima do pessoal. Bom, isso é o que o apóstolo Paulo disse quando ele fala sobre a graça, né? Então devemos pecar para que a graça aumente? Veja que como é difícil para um legalista lidar com o tema da graça. Mas a grande verdade é o que Jesus Cristo disse em Mateus 15, 19. Não sei se esse texto não é um texto assim do conhecimento, do domínio assim, de memória adventista, né? Quando a gente fala bastante sobre lei, graça e tal, já tem os textos que a gente já sabe, mas esse texto não é. E lá em Mateus 15, 19, Jesus Cristo diz o seguinte, aquele texto que ele fala que entra, que sai da boca tal, no 19 ele fala assim, ó, porque do coração do homem procedem maus desígnios, homicídios, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos, blasfêmias, e são essas coisas que estão dentro do homem que contaminam o homem. A nossa natureza é caída. A nossa natureza é caída. Significa que adultério, que blasfêmia, que falsos testemunhos, assassinato, homicídio, isso está dentro da nossa natureza. Todos nós somos isso em potencial. Em potencial. Você é um adulto em potencial, um homicida em potencial, um odiador em potencial, um falsário na questão do testemunho e potencial, eu também sou e potencialmente isso. Agora, como resolver essa questão? Bom, pastor, o senhor falar isso, então vai dar ponto para que essas pessoas abracem esse pecado. Não, mas aí entra o Salvador. A lei tem um caráter didático, que o senhor o senhor concorda comigo, dizendo, não, é para nos humilhar e dizer como que eu preciso de um Salvador. Como eu preciso de um Salvador, eu vou até o Salvador. Quando eu chego ao Salvador, Senhor, eu não consigo guardar 10 regras, quanto mais fazer sua vontade plena nesse mundo. E aí entra o milagre do novo nascimento. Aí nós somos nova criatura, as coisas velhas se passaram, tudo se fez novo, e Deus, o Espírito Santo, aliás, o Espírito Santo, ele chega no dia de Pentecostes, e isso devia ter um caráter especial.
especialmente para o Adventista. Por quê? Porque o que acontece no dia de Pentecostes original, lá no Monte Sinai? A entrega da lei. No dia de Pentecostes acontece a entrega da lei. O senhor sabe disso, que a chegada da lei é no dia de Pentecostes. E o que acontece no dia de Pentecostes no cristianismo? Acontece a descida do Espírito Santo, que é aquele que nos capacita a seguir as regras. Entende? Então, eu não sigo regras porque eu sou bom, mas eu obedeço à vontade de Deus, porque Ele me ajuda através do seu Espírito. Tem texto no Antigo Testamento que diz para o gentil guardar sábado? Não. Tem texto no Novo Testamento que diz para o cristão guardar sábado? Não. Por isso, o sábado é, dentro do decálogo, a marca que aponta para Cristo, porque Ele é o nosso verdadeiro descanso. Meus amigos, o papo está muito bom aqui. Vocês estão vendo que eu estou quietinho. Isso já é uma grande vitória. Vitória! Eu teria a pergunta de que Atos 15, 28, como apareceu bem o Espírito Santo e a nós, não vamos impor encargo algum. Mas eu quero fazer o seguinte, eu quero fazer uma pergunta direta e clara, assim, ó, porque nós estamos vertendo teologia aqui, maravilha, é isso, para isso mesmo que nós estamos aqui. Pastor Ezequiel, responda rapidamente, e a mesma pergunta para o pastor César, porque depois eu vou deixar vocês fazer as considerações finais, abrir tela para vocês, ok? Então, vamos lá, pastor Ezequiel, o cristão que aceitou a Jesus e diz, eu não quero guardar o sábado, ele vai para o inferno ou não? Se não se arrepender até o fim da sua vida ao ponto de pecar contra o Espírito Santo em função da decisão, sim, mas eu não sou o juiz e pode haver perdão para quem faça algo desse tipo. Se arrepender do quê? Só para eu entender. Arrepender de não guardar o sábado. Explica melhor. Vai ter ou não vai ter, pastor? Vai ter ou não vai ter? É a mesma coisa, o cristão que adulterar vai ter perdão ou não vai ter? Não sei. Depende se ele vai se arrepender depois daquilo que ele está decidindo de não guardar a lei de Deus. Porque então, se você tomar essa decisão hoje, amanhã ela mudar de pensamento. Tá, muito bem. Então, enquanto ele não guardar o sábado, ele está perdido mesmo aceitando Jesus? Não, não é tão simples assim, não, porque tem a questão de Deus não levar em conta a ignorância e tudo mais também. Sim, mas ele leu... Pastor, é só para apontar, porque o pastor César, vou fazer uma pergunta dura, pastor César. A questão é assim, ó. Eu sou cristão e não quero guardar o sábado. Não quero. Eu acredito que o fim da lei é Cristo. Eu vou para o inferno? Talvez não. Aí é no juízo de Deus, pastor. Eu não vou entrar no juízo de Deus, não. No seu juízo? No meu seu juízo, pastor. Ela está errada. Nessa convicção. Errada, vai para o inferno. Você não quer usar as palavras, sim ou não? Eu não quero condenar, porque eu não condeno ninguém ao inferno. Mas o senhor tem a impressão que vai para o inferno? Não, eu tenho a impressão que se a pessoa andar nesse caminho até o fim e pegar com o Espírito Santo, vai para o inferno. Então, equivale a dizer que é necessário. Só uma pergunta. Deixa eu entender. Você está aliando a guarda do sábado à blasfêmia contra o Espírito Santo? É isso que eu estou entendendo? Sim, exatamente. Certo. Muito bem. Ok, entendi. Vamos lá. Pastor César Cavalcante, eu sou cristão e eu li o decálogo. Eu li o decálogo. Entendo que eu devo guardar o sábado. Não é? Eu quero guardar o sábado, mas não quero me circuncidar. Há alguma diferença? E é o seguinte, ou melhor, para não dar problema. Se eu não quero guardar o sábado, eu não quero guardar o sábado. Ponto, eu sou cristão, aceitei Jesus, eu vou para o céu ou para o inferno? Vou responder as duas, a que você cancelou e a que está em vigor. É o seguinte, se você quiser guardar o sábado, você é meu irmão em Cristo, Romanos 14, versículos 2, 3 e 4, vai dizer que os cristãos, uns entendem que devem fazer diferenciação entre dia e dia, o outro julga igual todo dia, como eu julgo igual todo dia, e Deus recebeu como seu. Então, você é bem-vindo, é meu irmão em Cristo. Eu considero muitos sabatistas como irmãos em Cristo. Agora, quando a pessoa diz que a guarda do sábado salva, como querem os adventistas, o Ezequiel, ele tem de defender a guarda do sábado, porque acima da doutrina adventista tem a profetisa adventista. E a profetisa adventista, ela falou uma frase que compromete o adventismo nesse momento, que é
santificar o sábado ao Senhor importa em salvação eterna. Então, ele está preso a isso, porque as palavras da Ellen White para ele são infalíveis, então ele tem que dizer isso que ele está dizendo. Mas, a partir do momento que a pessoa guarda o sábado para ser salvo, então o sábado salva. Se o sábado salva, o sábado está tomando o lugar do verdadeiro salvador. E não fazendo, sendo a sombra do verdadeiro salvador. Para mim, o sábado na Bíblia, ela é uma sombra que aponta para Cristo. Colossenses 2, 16 e 17. Ninguém pode ser julgado por aquilo, aquilo, aquilo outro, incluindo o sábado, porque essas coisas são sombra do que havia de vir. Quem havia de vir? Cristo. Cristo, o sábado é a sombra, Cristo é o cumprimento. Pastor Ezequiel, como eu te fiz uma pergunta, o pastor respondeu duas, eu vou te dar a oportunidade de responder também. E aí vamos para considerações finais. Bom, em relação à questão da circuncisão, a circuncisão não é um mandamento do decálogo, então creio que não há essa comparação. A Bíblia é muito clara em desobrigar a igreja cristã da circuncisão, mas não é tão clara em relação à questão do sábado. Simplesmente é isso. Interessante, o senhor já admitiu... O senhor já admitiu agora que não é tão clara, porque em geral o adventista ele diz, não é, acabou e pronto, é isso aí, que é a doutrina, né? Bom, vamos fazer o seguinte, meus amigos, vocês têm 2 minutos cada um, a pergunta é, o cristão deve guardar o sábado? Comecei com o pastor Ezequiel, vou continuar com o pastor Ezequiel. Tela, pastor Ezequiel, considerações finais, vamos lá, tela para ele, fica à vontade. Bom, acho que já ficou bem claro para vocês a minha posição, mas eu queria assim, agradecer demais ao César pelo excelente nível do debate. Gostei muito do penúltimo comentário que eu não pude comentar ainda, onde ele fala da gente ser nova criatura, da gente ter pecado, da nossa natureza ser pecaminosa, e que agora o Espírito Santo foi dado no dia do Pentecostes, e a lei foi dada no dia do Pentecostes, e o Espírito Santo nos capacita a seguir as regras, né? E é exatamente esse o ponto, 1 João 3, verso 24, né? Aquele que guarda os mandamentos de Deus permanece em Deus e Deus nele. Nisto conhecemos que Deus permanece em nós pelo Espírito que ele nos deu. Nós não guardamos o sábado porque a gente pode, porque a gente é bom, porque a gente é melhor, porque a Ellen White falou, porque a gente depende disso para ser salvo. Não é nada disso. O que acontece é que os 10 mandamentos são uma unidade e você tem que tratar o sábado igual você trata qualquer outro. Não é que você precisa ser perfeito para ser salvo, mas na experiência da salvação, se o Espírito Santo nos capacita a seguir a vontade de Deus, ainda que ele não nos torne perfeitos, ele pode nos tornar melhores, inclusive na nossa relação com Deus e com o próximo, e com o sexo, e com o sábado, e com o dinheiro, e com a cobiça, e com as coisas do mundo, e etc. E a ideia não é amarrar um peso legalista para você ganhar a sua salvação pela guarda do sábado. Então, fico feliz de poder esclarecer um pouco destas questões. O tema é muito amplo, muito profundo. Relação entre lei e graça é fantástica. Concordo com o pastor César Cavalcante, em gênero, número e grau. O legalista não entende a graça. Graças a Deus, eu não estou nesse grupo. Mas tem muito adventista que está. E a gente trabalha por eles dentro do adventismo também. E agradeço o espaço para poder bater esse papo. E estou com saudade de vocês. Vamos ver se a gente se encontra em breve, pessoalmente, por aí também. Maravilha, pastor Ezequiel, o senhor quer fazer uma divulgação? Já apareceu o seu canal do YouTube, mas fica à vontade. Pô, eu agradeço, podem acessar lá no YouTube, Vem Senhor Jesus, o meu Instagram é Cripto Irmão, é um projeto legal que a gente está fazendo aí para unir criptomoedas com o cristianismo, aí você acessa lá, criptoirmão.com.br. Maravilha, maravilha. Neste programa tem considerações finais do apresentador que quase não falou, tá? Então vocês vão ouvir minha opinião no final. Mas, pastor César Cavalcante, o tema é o cristão deve guardar o sábado, suas considerações finais, tela para o pastor César Cavalcante. Eu agradeço também ao Ezequiel por ser tão colega, assim, tão simpático. Ele está agradecendo aí toda a minha simpatia, mas eu acho que eu fui um pouquinho mais contundente do que ele, me perdoa se eu excedi de alguma forma, nunca não quis ser pessoal, pelo menos eu fui, não foi essa a minha intenção. Agradeço essa oportunidade de estar conversando com base na Bíblia a respeito de lei e graça, finalizo dizendo que nenhum homem pode ou poderá, foi ou poderá ser justificado pelas obras da guarda dos 10 mandamentos,
Gálatas 10, não, Gálatas 3:10 diz assim, ó: todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição. Porque está escrito: maldito aquele que não permanece em todas as coisas escritas na lei, para praticá-las. E é evidente, estou lendo o texto bíblico, é evidente que pela lei ninguém é justificado diante de Deus. Porque o justo viverá pela fé. A lei não procede da fé, mas aquele que observar os seus preceitos, por eles viverá. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se ele próprio maldição em nosso lugar, porque está escrito: maldito aquele que foi pendurado no madeiro, para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios em Jesus Cristo, a fim de que recebêssemos pela fé o Espírito prometido. Agradeço, Deus abençoe, e vamos para a próxima aí, se vocês quiserem nos convidar. Pastor César Cavalcante, o senhor tem algo... Aliás, o senhor tem um evento, gostaria que o senhor falasse do evento, como entrar em contato com a Escola de Líderes, não é isso? Eu abro mão, porque eu tô vendo que o tempo aqui está corrido, eu abro mão em favor da sua consideração final aí. Não, fica à vontade, pode falar, pastor. Pastor, pode falar. É, dia 27 de novembro, aqui em São Paulo, na Zona Leste, no auditório principal da igreja DSM, Assembleia de Deus São Mateus, teremos um evento chamado Escola de Ministérios, Interdenominacional, aberta a todos os irmãos. Estaremos eu, pastor Júlio Vertúlio, doutor Ricardo Bitum, Hernandes Dias Lopes, Leirode Andrade, ministrando numa tarde e noite, aberto a todos os cristãos. Quem quiser, é só chamar no WhatsApp 99007-6844. 011. 99007-6844, isso? Acertei? Isso, então, participa. Acertou. Aí, meu irmão, que é muito bom. Minhas considerações finais, vamos lá. Segurem aí. Meus irmãos, eu acredito que os irmãos já tiveram subsídio teológico suficiente para tirar as suas conclusões. Eu acredito, segundo as escrituras, que um cristão não é necessário guardar o sábado. Porque aliar o sábado à salvação equivale a dizer que Jesus não é o suficiente para salvar o homem. Eu tenho textos, 1 Coríntios 3:11, Gálatas 4:9-11, Hebreus 7:25-27, a questão de Atos 15:28-29, pareceu bem o Espírito Santo, e a nós não vos impor encargo algum além desses. Enfim, muitos textos. No meu site tem um estudo sobre isso, vai sobre o sábado. Entra lá, pastorrobertocruvinel.com.br, na área downloads, e você pode baixar esse estudo. Eu louvo a Deus que nosso debate foi muito tranquilo e muito cordial, não é? Como deve ser aquele declara ser cristão. Não pode ser jocoso, não pode ser desrespeitoso, não é? Porque aí é a carne que está aflorando. E os meus colegas compartilharam aquilo que acreditam com relação à sua fé. Você gostaria de estudar teologia comigo? Preste atenção, vai aparecer na sua tela aí. Nossos cursos teológicos são... Eu tenho curso básico, médio, avançado em teologia, que você pode estudar em qualquer lugar do mundo. Eu tenho hoje alunos na Bélgica, na Inglaterra, Portugal, Espanha e vários estados do território nacional. Não é? Você recebe todo o material de uma vez e, após a aprovação, você tem certificado histórico escolar, e são cursos reconhecidos por duas convenções de Assembleia de Deus. Me manda uma mensagem no meu WhatsApp, 119-6766-5787. 119-6766-5787, repetindo, 55 Brasil, 119-6766-5787, tá bom? Vem estudar teologia, investe no teu ministério. Agora, eu quero falar mais uma vez que a Netfé propõe a você uma opção para que a sua vida e a sua família seja edificada. É uma plataforma streaming com conteúdo totalmente cristão. Há uma visão missionária de transmissão de cultos simultâneos. Você pode ver aí diversas denominações cultuando ao Senhor, assistir em qualquer lugar do mundo com um simples smartphone em suas mãos. Você tem ali também debates, entrevistas, material infantil,
Então você não pode perder a oportunidade de inscrever-se na Netfé. Entre agora netfé.tv e faça a sua inscrição, ok? Eu quero voltar aqui com os meus convidados, eles estão ainda aqui. Quero voltar, estamos terminando. Qual é o seu Instagram, pastor Ezequiel? Instagram? Arroba CriptoIrmão. CriptoIrmão. Gente, não é cripta. Cripta é... Cripta... CriptoIrmão é esquisito. Quer dizer que está enterrando, irmão, né? Cripto, de criptomoeda, né? Criptomoeda, moeda criptografada, é isso, não é isso? Eu não sei se eu sou ignorante na área. Cripto, qualquer hora eu vou falar sobre isso aqui também. Vamos bater um papo, cripto, é muito legal. É, e o pastor César Cavalcante, qual é o seu Instagram, pastor César Cavalcante? Eu quero dizer que o Ezequiel é o cara aí das criptomoedas, super vale a pena. Sigam aí, CriptoIrmão, que ele manja dos Paranauê aí, das criptomoedas. Paranauê, o meu arroba é César Cavalcante, só que o meu nome é com S, tá, gente? Então, vai ser um pouquinho mais difícil me encontrar se meu nome fosse normal, mas é com S e Z. Meu nome é escrito tudo complicado para confundir o inimigo, então é César com S e Z. Arroba César Cavalcante, vocês me acham aí no Insta. Agora, quero só fazer um adendo que quem manja dos Paranauês aqui sou eu. Eu é que manjo dos Paranauês. Exatamente. E é humilde. Certo. Não, mas você não entendeu Paranauê, Paraná? E Paranauê, Paraná? Não, você não entendeu, não? Quem canta Paranauê? Não, eu sei. Eu sei, eu tô brincando. É que o irmão dança capoeira, a gente não, então você manja mais. Fica tranquilo. Sei. Gente, ó, me segue também, agora eu tô... Ah, ó, tá lá, ó, tá aparecendo aqui César com C. E é César com não, S, não é? É com S, aí pecou grandemente. É com S, César. É com S no começo, César com S no começo. O anterior estava certo, agora só que ele trocou. Isso, agora, não, me segue também, meu Instagram, TikTok, canal do YouTube, tudo Pastor Roberto Cruvinel. Chegamos ao final, meus amigos, muito obrigado. Se Jesus não... Olha, hoje esse é o quinto programa que eu participo, quinto. E daqui a pouco tem mais um. É isso aí, meu irmão. O Senhor não vai me pegar de pijama, não. Obrigado, Deus abençoe vocês. Obrigado à nossa audiência, obrigado a todos. Fiquem com Amém. Jesus e a paz do Senhor. Tchau, tchau. Shalom, Adonai. Shalom.